Nessa casa todo mundo quer dormir. Ninguém fica acordado por aqui. Nessa casa todo mundo quer dormir. Ninguém fica acordado por aqui. Oi, eu sou a Aniele, estou na escola do Chão da Silveira e vou contar a história A Casa Sonolenta, de Audrey Wood. Era uma vez uma casa sonolenta onde todos viviam dormindo. Nessa casa tinha uma cama aconchegante, numa casa sonolenta onde todos viviam dormindo. Nessa cama tinha uma avó roncando. Uma cama aconchegante, numa casa sonolenta onde todos viviam dormindo. Em cima dessa avó tinha um menino sonhando, em cima de uma avó roncando. Numa cama aconchegante, numa casa sonolenta, onde todos viviam. Em cima desse menino tinha um cachorro cochilando. Em cima de um menino sonhando, em cima de uma avó roncando. Numa cama aconchegante, numa casa sonolenta, onde todos viviam. Em cima desse cachorro tinha um gato ressonando. Em cima de um cachorro cochilando, em cima de um menino sonhando, em cima de uma avó roncando. Numa cama aconchegante, numa casa sonolenta, onde todos viviam. Em cima desse gato tinha um rato. Um rato dormitando, em cima de um gato ressonando, em cima de um cachorro cochilando, em cima de um menino sonhando, em cima de uma avó roncando. Numa cama aconchegante, numa casa sonolenta, onde todos viviam. Em cima desse rato tinha uma pulga. Será possível? Uma pulga guardada? Uma pulga que picou o rato, que assustou o gato, que arranhou o cachorro, que caiu sobre o menino, que deu um susto na avó, que quebrou a cama numa casa sonolenta, onde ninguém mais estava dormindo.